Hora de conversar com a Mônica Bergamo, que hoje vai falar de Jair Bolsonaro, fora do poder, sem foro privilegiado e que vai enfrentar denúncias na primeira instância da justiça, uma delas de senadores da CPI da Covid-19. Mônica, é isso? Bom dia. Oi, Sheila, bom dia, bom dia a todos. Pois é, Sheila, a gente sabe que é, o governo, ou esse grupo, essas forças que chegaram ao poder, vão se movimentar de dois lados, né? Um, governando, apresentando suas propostas, e o outro, quer dizer, ainda tentando diminuir a força do presidente Jair Bolsonaro. Os sete senadores que integraram o um núcleo duro da CPI da Covid, o chamado G7, eles vão reunir documentos que eles consideram que são provas de crimes cometidos pelo ex-presidente durante a pandemia da Covid-19, para que ele seja investigado pelo Ministério Público Federal do Distrito Federal, né? Uh, ele foi derrotado nas eleições, o Bolsonaro, fora do poder e sem foro privilegiado. Ele pode responder por uh, esses supostos crimes, por essas acusações, agora em primeira instância, onde o cenário é o outro, né, uh, Sheila? O Bolsonaro foi indiciado na CPI da Covid por nove crimes, mas a Procuradoria-Geral da República, sob o comando de Augusto Aras, pediu o arquivamento de todas as denúncias. Então, ele jamais foi investigado seriamente por elas. Fora do âmbito da CPI. Quais seriam os crimes? A gente só para relembrar: né, é, crime de epidemia com resultado de morte, infração a medidas sanitárias preventivas, emprego irregular de verbas públicas, incitação ao crime, falsificação de documentos particulares, charlatanismo, aquela propaganda da cloroquina, que não tinha nenhum efeito sobre a Covid, prevaricação, crime contra a humanidade, crime de responsabilidade. São nove crimes que foram. Que a PGR disse que não, não, não tinha nenhum indício, nenhum, nenhuma suspeita e simplesmente pediu arquivamento. Agora, esses parlamentares, esses senadores, eles acreditam que sem essa proteção do foro privilegiado, né, que ele perde ou deixar o cargo, o Bolsonaro pode ser investigado pelo Ministério Público. É, a ideia a partir do senador Humberto Costa, eu estava lá no, no, na, no, no... Sabe que a gente vai no coquetel do Itamaraty, né, Chei lá parece que a gente vai lá para a festa primeiro que a gente, jornalista, não come nada não bebe nada ali e fica conversando com todas as fontes e aí tem notícias para dar por vários dias e uma delas é essa eu ouvi essa conversa do senador Humberto Costa com o senador Renan Calheiros que obviamente endossou imediatamente essa ideia eles acreditam que as chances dessa denúncia dessas denúncias prosperarem em primeira instância são reais né? por exemplo, a Polícia Federal concluiu já que o Bolsonaro cometeu um crime ao associar a vacina contra a Covid, a possibilidade de uma pessoa desenvolver AIDS, vai mandar esse relatório para o Supremo Tribunal Federal e o Supremo pode decidir enviar para a primeira instância. Né? Então, a, é, a gente já está prevendo aí, é, não vai ser fácil a vida do presidente Jair Bolsonaro na justiça, agora sem o foro privilegiado, sem defesa da Advocacia Geral da União, tendo que contratar. Advogados particulares, como todo mundo que deixa poder, né? Ele vai fazer frente a diversas ações, e agora sem é, esse, esse escudo do governo, sem a ajuda do governo, de defesa, e tendo que se resolver ali com os juízes e procuradores de primeira instância, Sheila.